O que que o nosso internauta está achando desses atos de violência? Isso. São, okay, são patriotas querendo defender o Brasil ou são atos de terrorismo? Não, não são infiltrados. É ato de terrorismo ou é uma manifestação legítima de quem quer defender o seu país? Então, a pergunta é essa aí. A pergunta, você é a favor desses atos de violência? Acha legítimo ou acha terrorista? Um ato de terrorismo? Conta a nação. Por favor. Essa pergunta. É terrorismo ou é ato legítimo? Pois não, Marcos. Vamos saber a opinião do nosso internauta. Eu quero estragar a enquete. É? Eu posso estragar a enquete? Claro. Pô, fica à vontade. Porque pode ser os dois. O fato de alguém, a meu ver, eu não concordo com o que eu vou dizer, mas o fato de alguém entender legítima, sim, as manifestações agressivas para tentar mudar o sistema, concordo, não desfaz de ser um ato de terrorismo, concordo, para o sistema. Concordo com você. Sim, mas então, quem olha pelo lado do sistema é terrorismo. Quem olha achando que o sistema está viciado é um ato legítimo. Então, mas quem vai decidir isso é o internauta. É,